Nil, tô eu aqui de novo. Vim contar pra vocês como está sendo a gestação. Gente, no último vídeo eu falei com vocês que eu tenho um pug, né? Uma pug. Eu já sou uma mãe de quatro patas. Hoje ela tá aqui. Daqui a pouco ela aparece por aqui subindo em cima de mim. Eu tô olhando pro lado porque ela tá aqui na escada do meu lado. Porque do meu lado é uma escada, gente. Só que não tem como ela passar. Então, vamos lá. Tô entrando no sétimo mês, né? E vamos falar como foi o percurso ali do sexto mês e o que eu espero pro sétimo mês. O que eu vou fazer esse mês, como eu vou mostrar pra vocês as coisas. Então, correu tudo como planejado. A missão era manter o peso no mês passado, porque eu tinha engordado demais no mês anterior. E realmente, graças a Deus, eu consegui, mantive meu peso, não engordei. Agora, quando eu entrei, na semana ali, entrando do final do sexto pro sétimo mês, o que que aconteceu? Passei umas 4 noites sem dormir, sem dormir, sem dormir, dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça. Resolvi aferir minha pressão. Pois é, gente, a pressão. Eu sou uma pessoa que sempre tive pressão assim, hiper baixa. Minha pressão era 10 por 6, 11 por 7. E ela manteve-se assim até ali os 5 meses. Depois ela começou a vir pra 12, pra 13, mas até então pra mim tudo bem, né? Só que ela chegou a 15, a 16. Fui pro hospital, fui hospitalizada, graças a Deus deu tudo bem. Fiz o exame pra eclâmpsia, deu negativo, graças a meu bom Deus. Tô fazendo acompanhamento médico certinho. Não sei por onde começou essa questão dessa hipertensão, porque minha alimentação ótima, eu já não comia nada com sal, eu evito ao máximo comer conservante, minha alimentação sempre foi bem saudável, graças a Deus, sempre comi muita fruta. Não tem porquê da alimentação ter mudado a pressão arterial, mas minha pressão arterial mudou. O médico fez algumas mudanças na minha alimentação, porque eu não gosto muito de carne vermelha. Não é que eu não gosto, eu gosto, eu como carne vermelha, só que eu sou assim aquela pessoa que um pedacinho me satisfaz. E não, ele disse que eu preciso comer mais carne vermelha, mais proteína da carne, de preferência carne vermelha. Agora, se você me der uma dúzia de ovo, gente, me dá uma dúzia de ovo e uma garrafa de água. Nossa senhora! Eu vou me fartar no ovo. Gosto muito. Agora, carne vermelha eu como, mas não sou muito chegada. Mas estou comendo. E ele fez algumas mudanças e tal. Tô seguindo direitinho, tá tudo controlado, tudo bem. Mas o que eu espero agora? Isso foi a intercorrência que teve agora nesse mês. Fora isso, a barriga dobrou de tamanho, gente. Nossa, a barriga tá muito grande. Com sete meses. Continuo, né? Perdi 3 quilos, né? Nessa que eu fui regular a pressão arterial, eu descobri que, na verdade, eu estava inchada. E eu perdi 3 quilos. Eu estava com 70, vim pra 67. Então, por isso eu tô comendo bastante proteína, que ele pediu pra poder repor no meu peso. Mas o quê? Tá tudo pronto, gente, tudo pronto. Eu não vou mostrar aqui no vídeo do acompanhamento o quartinho, a mala, essas coisas, porque vai ficar muito longo. Mas eu vou fazer um vídeo pra vocês mostrando o quartinho, porque eu peguei um quarto, né, já falei, e modifiquei. E vou mostrar a mala da maternidade também. Mas eu só vou fazer isso lá na frente. Por quê? Eu não vou mostrar minhas coisas de maternidade pra vocês antes da hora, né? Bonitas e bonitos. Para isso, gente, tudo bem, graças a Deus. Mês que vem, 8 meses, gente. 8 meses. Vai ser só organizar mesmo as coisas, continuar, né, organizando. E vamos vendo como vai ser.
Gente, ela quer passar pela grade da escada. E ela passou, gente. Olha ela aqui, gente. O bicho da mamãe, gente. Esse bicho é muito sem vergonha, gente. É um bicho muito safadinho. Que, assim, quem não tem pet em casa? Quem não tem pet em casa, eu super indico uma gorducha dessa. É muito gostosa. A Pug é calminho. Mentira de quem falou, gente. Isso é mentira. Pug é levado pra caramba. Gente, ela só queria deitar no colinho. Ela é levada. Pug não late, gente. Eles não sabem latir, mas eles tentam. E conseguem, tá? Bem conseguem latir. Um latido bem feio, mas late. Mas é um amor. É um amor que, assim, eu sempre tive outros bichos, mas o Pug roubou o meu coração. E agora eu tenho que dividir ela com a Ana Clara, né? A Ana Clara tá roubando o espaço dela. Mas então, pessoal, por hoje é isso. Até uma próxima. Um beijo no coração de vocês. Dá um beijo pra eles, bebê. E fiquem com o papai do céu. Ah, bem lembrado. Dá o like aí embaixo, dá o like, ativa o sininho. Não se inscreveu? Se inscreve. Querem alguma... fazer alguma pergunta diferente, alguma coisa assim? Pode fazer, vou responder. Alguma curiosidade, alguma coisa assim, alguma dica, também vou responder, tá bom? Mil beijos no coração de vocês e bye bye! Se foi. O Titi foi que você tá aqui, empoleirando da mamãe. O Titi foi. O Titi foi. Ai, vamos lá. Olha lá, eu vou dar tchau pro pessoal, ó. Vamos dar tchau, fala. Tchau,